que é isso aí? Gás é o quê? É importado. Motinho importadinho aí, ó. Vamos ver qual que é, hein? Dois tempos. Ai, que vaidoso! Daniel! Esses daí são os donos da trilha aqui, ó! Chegou no meio do morro, o cara afogou o acelerador e falou: vai!
don't know these streets like we do. Like we do. Esposa, é parente, galera que gosta, estão no meio da mata ali. Vamos lá no meio da mata. Vamos lá. Estamos aí, outro trecho aqui, ó. Bora, galera. Ela chegou aí, ó. Vamos tentar ver até onde conseguimos chegar aqui dentro da mata. Deixa eu ver. Era galera na fila indiana. É, ó, a estrada é lá em cima, galera, ó. Eu tô aqui no meio da grota. Map Fly Drones é isso aí, ó. Vai onde o negócio acontece. Se não for pra ir onde o negócio acontece, não adianta. Tem que ir. Onde o negócio acontece. O negócio acontece aqui. Lá na saída é fácil. Na chegada é fácil. Vai passar ali que você vai ver. Quero ver. Bora! Aqui, galera, ó. Bora. Gente, aqui é o. Aqui é a raja. É a grota do rio, ó. Aqui é a raja. Aqui é a raja. Então, tem uns enduro foda aí no mundo. E são caras que conhecem. É como o nome daqui, enduro foda mesmo? O melhor do mundo é o trilhão da carne. É, papai. Galera, encara aí, ó. Acho que é brincadeira, né? Só do acho que é brincadeira? Não é brincadeira o negócio. Não é brincadeira. Thank you.
Sky Drone está aqui dentro da trilha, em cima da trilha. Olha quem a gente encontra aqui. Fala aí, Antilão, o que você achou da trilha? Beleza, boa demais, viu? Ó, tô com adrenalina que não tem igual, não. Top demais. Aqui é o tudo. Joga ali em cima, pega com ela. Quase engraçado já, entendeu? Ó, risquinha todinha, viu? Rapaz, tem padrão, hein? Falar a verdade. Top. Top demais. É pra corajoso o trem, porque o negócio não é brincadeira. Organização do Anderson. Trilhão da carne em duas barras e ponho. Familiares aqui, ó, da galera curtindo. E aí, a trilha tá boa? Boa. Massa, né? Faz parte. E vamos para um outro ponto. E a ideia é fazer uma cobertura bem sucinta do evento, né? Beleza? Uma ideia, eu tô saindo pela uma lateral, ó. Eu passei lá embaixo na mesa do corte. Aqui a galera tá aqui. A galera, ó. Se vocês puderem ver no vídeo anterior aí, eu desci aqui, ó. Fui até lá embaixo. Galera, a grota é massa. Aqui, a galera tá esperando. E vamos lá pro outro ponto. Estamos aí no deslocamento. Filmamos a galera que tá aí dentro dessa mata. Olha o barulho. Estão dando essa mata aí, ó. E vão sair lá embaixo. É pra lá que a gente tá indo. Lab Fly Drones vai aonde o evento acontece. Tem uma galera lá embaixo. É tipo uma concentração, é o que, professor? É uma concentração pro pessoal ir pra outra trilha. É tipo uma concentração ali embaixo. O pessoal vai tipo um outro lado, que é aquele morro lá, ó. Eu tive aqui visitando. Eles vão virar daquele eucalipto lá, ó, tá vendo? Vai virar pelo aqueles morros ali tudo, ó. Que elas vão passar pela antena lá, ó. E eu vou subir o drone ali na hora que estiver por ali pra gente ir registrar. Chegar lá no meio da galera, fazer umas entrevistas com os caras, ver se a gente consegue. Aqui, ó. A galera dessa aqui, ó, da trilha. Ali. Chegando aqui na concentração, ó. Galera de moto, ó. Eu vou tentar pegar carona numa moto dessa aí. Vai,
We'll be right back.
Trilha tem que ter o final, a galera do Limpa Trilha tem aqui, ó.